Feliz em ter, ter acontecido essa luta, fui um grande incentivador dessa luta para o UFC Brasil, fiquei feliz em acontecer essa luta, grande luta, e o Pulco foi premiado tanto com essa luta, quanto, né, eu acho que o Lyoto vai voltar muito bem, está super motivado, mandando fotos e vídeos de treino. Eu estou acompanhando muito esse treinamento dele, ver ele super motivado, com a família, com o espírito, né, de querer voltar com tudo. E também tem o Demian Maia, né, a gente não pode esquecer. O Demian Maia acabou de disputar o cinturão, fez uma luta parelha com o campeão, onde perdeu por pouco, só porque ia lutar justamente um mês antes da luta, um mês e pouco, não conseguiu atingir a melhor o ápice da sua preparação física, mas é um grande nome também do jiu-jitsu, vai estar lutando em São Paulo, então eu fico feliz nessas grandes lutas. Hoje saíram mais duas lutas, né, para o card de São Paulo. A gente vai ter o John Lineker lutando também, né? Então o card está cada vez melhor, a gente vai ter o Marreta lutando também nesse card, né? O card está cada vez melhor, boas lutas, e o UFC São Paulo vai arrebentar dia 28. Queria convidar todo mundo que não comprou o seu convite, Ginásio Ibirapuera, dia 28 de outubro, vamos lá, galera, que esse card está imperdível. Você mencionou isso, e me veio na cabeça a ação promocional que vocês estão fazendo. Vocês estão levando o letreiro do UFC para várias cidades, né? Você acredita que essa ação de marketing vai conseguir...